somos os Vingadores. Podemos acabar com traficantes de armas o dia todo, mas... aquilo lá em cima... iria acabar com tudo. Como daria um fim naquilo? Juntos. Perderemos. Faremos isso juntos também. O olho de Agamotto pressente alguma perturbação. Eu deveria ter previsto isso. Quem ousa invadir o Sanctum? Thanos. Thanos está vindo. Quem? Então, esse Thanos está à procura das joias do infinito? Ele já possui duas das 6 joias do infinito. A do poder, e recentemente interceptou a nave de transporte asgardiana conquistando a joia do espaço. Se ele conseguir as 6, não saberemos o que pode acontecer. A joia da realidade e da mente estão em posse dos Vingadores. Você tem a joia do tempo. Precisamos encontrar a joia da alma antes que seja tarde, mas ninguém faz ideia de onde ela está. Eu sei onde ela está. Ou melhor dizendo, eu sei com quem ela está. O que veio fazer aqui, meu reino, John? Mr. Io, o portador das almas, sabe por que eu estou aqui? Não se desafie à morte. Engraçado, nunca reparei no brilho dos seus olhos. John, é melhor você tomar. Não é fácil achar esse lugar. Essa é a ideia.
para manter os estranhos longe? A resposta é não, estranho. Thanos está vindo. Eu sei. Sabe então que devemos proteger a joia. Está segura? Por que acha que é melhor que eu para proteger a joia? Entre nós dois, eu sou o único mago supremo. É claro, Stephen Estranho e seu ego. Diga-me, portador da joia, deve ter voltado várias vezes no tempo para rever esse momento. É o que a joia do tempo lhe permite, não é? E você nem saberia que eu voltei no tempo. Na verdade, eu sei. Você voltou 1938 vezes. Acha que meu ego faria com que eu voltasse no tempo só pra ver você ficando sem palavras? Acho que você voltou porque não conseguiu o que queria. Não achou a joia. Eu sei que não, ainda posso senti-la. Quem está sem palavras agora? Você é médico. E sabe que qualquer tentativa de retirar a joia irá me matar. E você sabe, mago, que o único jeito de fazer a joia da alma perder o seu poder é que quem esteja portando ela morra. Nunca estivemos em lados opostos, John. Eu só não aturo esse comportamento imaturo seu. Quando me tornei médico, eu jurei salvar uma vida e não tirar. Mas se Thanos conseguir as joias, ele acabará com a humanidade. Eu farei o que for preciso. Espere. John, pare. Thanos tem a joia do espaço. Esse lugar não é seguro. Nós temos que... Eu entendi, John. Você sabia que o Thanos viria aqui? Você se sacrificou, sabendo que ele iria te matar, que faria com quem te matasse não pudesse usar a joia. Olá, John. John. Você é o tipo de alma que eu buscaria pessoalmente. Há quanto tempo? Aí que está a graça, John. Para você foi muito tempo. Para mim, parece que foi ontem. Mas dessa vez é definitivo. É o que parece. Se importa? Oh, claro que não, claro que não. Esse é seu grande momento. Você esperou por 20 anos. É, eu sei. E acho que vai ter que esperar um pouco mais. Ah, Johnny, o que você fez? Bom, digamos que Thanos terá uma surpresa. Da diversão, garotada. Drax, por que não tá com um dos coletes do Rock? Machuca. Machuca? Tenho mamilos sensíveis. Meus mamilos doem. Ai, coitadinho de mim. O exército de Thanos já está na cidade. Os defensores já estão lá.
serão suficientes? Não serão suficientes. Eu chamei reforços. Eles são muitos! E aí? Precisa de uma ajudinha? Quem são esses caras? Tony Stark nos contatou. E a propósito... Somos os Guardiões da Galáxia. Sem autógrafo, tá? Consegui! Fiz outra participação. Tenho que adicionar esta à minha lista em casa. Isso não faz sentido. O que não faz sentido, Mago? Quando Thanos matou o Constantine, ele tirou o poder da joia. Mas... como ele irá usar a joia então se ela não tem mais poder? A menos que Thanos ressuscite, Constantine, com a joia do tempo. Precisamos ir para Wakanda. Defensores, recuem! Tudo quieto por aqui. Eu posso simplesmente estalar os dedos e todos eles deixariam de existir. Você tem medo? Quando eu encerrar, metade da humanidade ainda estará viva. Eu espero que lembre de você. Não é assim que irá terminar. Sei que ainda não pode usar o poder das joias. E essa é a realidade. A realidade tende a ser decepcionante. Quer dizer, era. Agora. A realidade pode ser o que eu quiser. Eu vi o futuro, capitão! E não há bandeiras! Não
sentiu minha falta? Ele trouxe Constantine de volta. Ele tem todas as joias em seu poder agora. O que é isso? O que é isso, por favor? Tem algo errado, não é? Você sente que tem. E está certo. Quando o Doutor Estranho foi à minha casa, ele tentou o máximo voltar no tempo para tirar a joia de mim, mas não conseguiu. E em uma dessas tentativas de voltar para tirar a joia de mim, eu acabei tomando a joia do tempo dele, fazendo com que criasse um lapso temporal, fazendo com que houvessem duas joias do tempo. E uma delas está neste momento dividindo a linha temporal. Estamos ao mesmo tempo em duas linhas temporais, como o gato de Scrynger, vivos e mortos ao mesmo tempo. Em uma dessas linhas do tempo, metade dos Vingadores estão mortos. Quando o tempo se realinhar, todos estarão de volta. Só que você está infringindo a lei. Você está vivo nas duas linhas temporais. Então, será levado pelo tempo. That's the price you pay. Leave behind your heart and cast away. Just another product of today. Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. A beating heart of stone. You gotta be so cold to make it. Visão se foi. Podemos reconstruir. Como você disse, Tony, Visão se foi. Colocamos tudo do Jarvis nele. Então é hora de darmos o próximo passo, Hank. O projeto Ultron. O mundo foi atacado. Estamos do mesmo lado. Onde vocês estavam? A Liga caiu.